nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. A graça de nosso Senhor Jesus Cristo, o amor do Pai e a comunhão do Espírito Santo estejam convosco. Bendito seja Deus que nos reuniu no amor de Cristo. Para a celebração deste casamento, meus irmãos e minhas irmãs, felizes aqui nos reunimos na casa do Senhor, no dia em que esses nossos amigos, Iago e Lara, resolveram estabelecer o seu novo lar. Para eles, este momento é de suma importância. Por isso, vamos acompanhá-los com a nossa amizade e a nossa oração fraterna. Unidos a eles, ouviremos atentamente a palavra que hoje Deus nos dirige. E depois, juntamente com a Santa Igreja, por meio de Jesus Cristo, nosso Senhor, vamos pedir a Deus Pai que acolha, abençoe e mantenha sempre unidos estes noivos, seus servos e nossos irmãos. Atendei, ó Deus, as nossas súplicas e derramai as vossas bênçãos sobre Iago e Lara, para que, unindo-se em matrimônio, diante do vosso altar, sejam confirmados na caridade por Cristo nosso Senhor. Amém. Leitura da primeira carta de São Paulo aos Coríntios. Irmãos, aspirai os dons mais elevados. Eu vos ainda mostrar-vos um caminho incomparavelmente superior. Se eu falasse a línguas dos homens e dos anjos, mas não tivesse amor, eu seria como um bronze que soa ou um símbolo que retine. Se eu tivesse o dom da profecia, se conhecesse todos os mistérios e toda a ciência, se tivesse toda a fé, a ponto de transformar montanhas, mas se não tivesse amor, eu não seria nada. Se eu gastasse todos os meus bens para o sustento dos pobres e se entregasse o meu corpo às chamas, mas não tivesse amor, isso de nada me serviria. O amor é paciente, é bondoso, não é invejoso, não é vaidoso, não se ensoberbece, não faz nada de inconveniente, não é interesseiro, não se escolheriza, não guarda rancor, não se alegra com a iniquidade, mas se regozija com a verdade. Suporta tudo, crê tudo, espera tudo, desculpa tudo. O amor não acabará nunca. Palavra do Senhor. Graças a Deus.
Senhor esteja convosco. Ele está no meio de nós. Proclamação do Evangelho de Jesus Cristo segundo João. Glória a vós, Senhor. Naquele tempo, houve um casamento em Caná da Galileia. A mãe de Jesus estava presente. Também Jesus e seus discípulos tinham sido convidados para o casamento. Como o vinho veio a faltar, a mãe de Jesus lhe disse: eles não têm vinho. Jesus respondeu-lhe: mulher, por que dizes isto a mim? Minha hora ainda não chegou. Sua mãe disse aos que estavam servindo: fazei o que ele vos disser. Estavam 6 talhas de pedra colocadas aí para a purificação que os judeus costumam fazer. Em cada uma delas cabiam mais ou menos 100 litros. Jesus disse aos que estavam servindo: enchei as talhas de água. Encheram-nas até a boca. Jesus disse: agora tirai e levai ao mestre Sala. E eles levaram. O mestre Sala experimentou a água, que se tinha transformado em vinho. Ele não sabia de onde vinha, mas os que estavam servindo sabiam, pois eram eles que tinham tirado a água. O mestre Sala chamou então o noivo e lhe disse: todo mundo serve primeiro o vinho melhor, e quando os convidados já estão embriagados, serve o vinho menos bom. Mas tu guardaste o vinho melhor até agora. Este foi o início dos sinais de Jesus. Ele o realizou em Caná da Galileia e manifestou a sua glória, e seus discípulos creram nele. Palavra da salvação. Glória a vós, Senhor. Queridos, estimados irmãos, estimados amigos, noivos, Lara e Iago, nós temos alegria e a satisfação em acolher vocês dois aqui hoje, para que vocês possam e querem e vieram pedir a bênção de Deus na união de vocês. Nós queremos, nós permitimos que Deus esteja em nosso matrimônio. E vocês sabem do compromisso que vocês estão assumindo diante de Deus, diante da comunidade. Quer dizer, nós estamos permitindo que Deus nos acompanhe na nossa vida matrimonial e que Deus nos abençoe. É um dia único da vida de vocês. Esse dia jamais voltará. Então, por isso, vocês devem hoje estar celebrando com muita alegria esse matrimônio de vocês. Vocês celebram, o padre está para assistir. Então, olha, celebre com entusiasmo, porque hoje nós queremos estar buscando aquilo que lá na origem Deus criou o homem e a mulher e os abençoou e vai abençoar vocês dois através do sacramento do matrimônio. Nós sabemos que o sacramento do matrimônio não é uma invenção da igreja, vem de Deus. E por isso daqui a pouquinho vocês irão ouvir dizendo: o que Deus uniu, o homem não separa. Então, olha, por quê? Porque é união de Deus. Aquilo que Deus une, o homem não tem o poder de separar. Iago e Lara, olha, vocês voltem um pouco de quando vocês se conheceram. Há um bom tempo atrás, né? Vocês conheceram, talvez olharam um para o outro, despertou um certo interesse, mas naquele olhar de vocês não existia nenhum gostar e muito menos amor, simplesmente um olhar. O tempo foi passando, vocês foram se conhecendo, passaram a gostar um do outro, depois esse gostar se transformou em um amor, e é esse amor que trouxe vocês dois aqui hoje, porque vocês se amaram, se amam e vão continuar amando para toda a vida. E por isso, nesse amor, vem a bênção de Deus. Vocês dois têm consciência das dificuldades que estão reservadas para vocês no matrimônio. Eu sei que se eu perguntar para vocês: olha,
tiveram dificuldades, tiveram problemas no tempo de namoro? E eu dizia assim: sim, padre, muitas. A um ponto de, às vezes, um dia pensarem: olha, não é essa pessoa que eu quero, não é isso que eu quero. Vamos ser nosso namoro. Às vezes passou isso na cabeça de vocês. Mas o amor de vocês foi crescendo e vocês conseguiram vencer as dificuldades, as barreiras que vocês encontraram. E vocês estão aqui hoje porque venceram. Isso não é o amor, não consegue vencer as dificuldades. Agora, se vocês tiveram dificuldades depois do casamento, elas aumentam muito mais. Não estou desanimando vocês não, mas é a realidade. Porque o tempo vai passando e parece que o casal vai acostumando um com o outro. Vai acostumando, e às vezes a paciência não é a mesma de quando vocês estavam namorando. A paciência vai diminuindo. E ali, às vezes, qualquer motivo é motivo de um ir para um lado, outro para outro lado. Por quê? Não tem aquela perseverança. Isso acontece quando os dois não são capazes de dialogar e buscar resolver os problemas. Olha, o matrimônio não depende só de um, depende dos dois. Então, olha, os dois devem estar unidos. Gente, casamento não é um ser posse do outro. É ser amigo, é ser companheiro. Então, olha, não é posse. Eu dou as normas e o outro obedece. Não é assim que funciona o casamento. Mas esta amizade que vocês devem ter, né? Uma amizade diferente de uma amizade que a gente tem na vida. Mas marido e mulher. Nós ouvimos no Evangelho, quando Jesus, sua mãe, foram convidados para um casamento. O casamento naquela época era uma semana de casamento, era uma semana de festa. Então, os parentes, os amigos se alegravam com os noivos. Era um motivo de uma festa muito grande, um motivo de alegria. E por isso, o vinho simbolizava, representava a alegria. Se faltasse o vinho, faltava alegria. E era uma frustração para os noivos. A maior vergonha que os noivos podiam passar se viesse a faltar alegria, o vinho. E de repente, Maria percebe, eles não têm mais vinho. E vai dizer para Jesus: olha, ela sabia que Jesus poderia resolver o problema, a frustração dos noivos. Ela vai até ele: eles não têm mais vinho. Mas Jesus disse: olha, o que eu tenho a ver com isso? Eu sou um convidado para o casamento. Maria entende o que Jesus está dizendo. Ela sai dali e vai dizer: fazei tudo o que ele vos disser. Jesus não disse nada, né? Mas Maria entende: fazei tudo o que ele vos disser. Na vida de vocês, busquem esse apoio em Maria. Olha, estejam atentos ao que ela disser para vocês, né? Porque ela vai dizer: olha, no casamento de vocês, se vocês estiverem abertos e deixar que Maria esteja no seu casamento, vocês vão entender o que Jesus está pedindo, porque ela vai levar o pedido de vocês até ele. Ela vai dizer: fazei tudo o que ele vos disser. Mas muitas vezes o casal está fechado ao amor de Jesus e não percebe que Jesus está dizendo para vocês: sejam obedientes a ele. Maria está com vocês e ela sabe das necessidades de vocês, mas se vocês estiverem atentos ao que Jesus disser, vocês vão ser capazes de vencer qualquer dificuldade. Então, olha, não deixem faltar o vinho da alegria na vida de vocês. Não deixe as frustrações. Se vocês ouvirem Maria e ouvirem Jesus, vocês nunca terão frustração na vida de vocês. Mas fazei o que ele vos disser. Mesmo que vocês percebam, mas isso não tem sentido. Eles não tinham vinho. Jesus pede para colocar água nas talhas. Olha, o que tem a ver água com vinho? Nada. Mas Maria disse: o que ele disser, vocês façam. Encheram as talhas de água. E aí acontece o milagre. Então, olha, mesmo que vocês percebam, mas isso tem sentido em nossa vida. Jesus está pedindo. Maria disse: sejam obedientes. E ali a graça acontece com o que vocês estão permitindo. Então, olha, nunca deixe faltar Deus na vida de vocês. É o sustento maior que vocês terão, é a presença de Deus.
rezem juntos, rezem juntos. Muitos casamentos têm um fracasso, por quê? Porque os dois não conseguiram vencer as indiferenças que cada um tem. Você e Iago, você e Lara, vocês são diferentes, cada um tem suas indiferenças, mas será que o amor de vocês é capaz de vencer tudo isso? Eu sempre digo no casamento, olha, uma mãe é capaz de dar a vida pelo filho, uma mãe dá a vida pelo filho, porque ela ama o filho. Você, Iago, você, Lara, será que vocês seriam capazes de entregar a vida por amor ao outro? Será que o amor de vocês é tão verdadeiro? Eu sou capaz de entregar a vida por ele, eu sou capaz de entregar a vida por ela. Aí é um amor verdadeiro. Então vocês estão fazendo tudo que Jesus disser, sejam perseverantes, Deus está com vocês, mas não permitam que nada, que ninguém venha a interferir naquilo que vocês irão construir, né? Vocês sabem que o sucesso do casamento só depende de vocês dois, mas o fracasso também depende de vocês dois. Busquem esse amor sem condição pelo outro, e sempre permitam e busquem a presença daquele que vocês sabem que pode tudo. Deus não entra na vida de vocês se vocês não permitirem. Então, olha, vocês estão buscando o casamento, o matrimônio, porque vocês acreditam. Perseverem. Dificuldades, vençam. Atritos, tribulações, conversem com o outro, para que Deus possa sempre abençoar a união de vocês. Louvado seja nosso Senhor Jesus Cristo. Estimados e amigos noivos, Iago e Lara, viestes a esta igreja para que, na presença do sacerdote e da comunidade cristã, a vossa decisão de contrair matrimônio seja marcada por Cristo com sinal sagrado. Cristo abençoa com generosidade o vosso amor conjugal. Já vos tendo consagrado pelo batismo, vai enriquecer e fortalecer-vos agora com o sacramento do matrimônio, para que sejais fiéis um ao outro por toda a vida e possais assumir todos os deveres do matrimônio. Meus amigos noivos, Iago e Lara, viestes aqui para unir-vos em matrimônio. Por isso, eu vos pergunto perante a igreja, é de livre e espontânea vontade que o fazeis? Sim. Sim. Abraçando o matrimônio, ides prometer amor e fidelidade um ao outro. É por toda a vida que o prometeis? Sim. Sim. Estar disposto a receber com amor os filhos que Deus nos confiar, educando-os na lei de Cristo e da igreja? Sim. Sim. Para manifestar o vosso consentimento em selar a sagrada aliança do matrimônio, diante de Deus e sua igreja aqui reunida, os noivos dão as mãos. Eu, Iago, te recebo, Lara, por minha esposa, e te prometo ser fiel, te amar, te respeitar, na alegria e na tristeza, na saúde e na doença, por todos os dias de nossa vida. Eu, Lara, te recebo, Iago, meu esposo, e te prometo ser fiel, te amar, te respeitar, na alegria e na tristeza, por todos os dias de nossa vida. Deus confirme este compromisso que manifestaste perante a igreja e derrame sobre vós as suas bênçãos. Ninguém separe que Deus uniu. Abençoe essas alianças que eis entregar um outro em sinal de amor e fidelidade. Amém. Lara, receba esta aliança em sinal do meu amor e da minha fidelidade. Em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém.
essa aliança em sinal do meu amor e da minha fidelidade. Em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém. Vamos bater palmas para o casal? Pela Igreja, a fim de que seja sinal do amor de Deus entre todos os seres humanos, roguemos ao Senhor. Senhor, escutai a nossa prece. Por Lara e Iago, que cheguem à felicidade plena, roguemos ao Senhor. Senhor, escutai a nossa prece. Para que conceda a Lara e Iago a graça dos filhos, a alegria de edificarem no amor o seu lar, roguemos ao Senhor. Senhor, escutai a nossa prece. Pelos pais de Lara e Iago, para que Deus os recompense por todo o bem que fizeram pelos seus filhos, roguemos ao Senhor. Senhor, escutai a nossa prece. Pelos casais aqui presentes, para que, tendo participado desta celebração, sintam renovados pelo Espírito Santo a graça do seu matrimônio, roguemos ao Senhor. Senhor, escutai a nossa prece. Pelos falecidos das nossas famílias, de Lara e de Iago, de todos aqui presentes, para que o Senhor lhes dê a luz, a paz eterna, roguemos ao Senhor. Senhor, escutai a nossa prece. Infundi, Senhor, nos corações destes esposos o espírito do vosso amor, para que sejam um só coração e a sua alma, e nada possa separar os que unistes, nem afligir os que abençoastes, por Cristo nosso Senhor. Caros fiéis, roguemos a Deus que derrame suas bênçãos sobre Iago e Lara, que lhe ajude bondosamente com seu auxílio aos que enriqueceu com o sacramento do matrimônio. Ó Deus Todo-Poderoso, vós criastes todas as coisas e desde o princípio ordenastes o universo, criando o ser humano à vossa imagem, quisestes que a mulher fosse para o homem uma companheira inseparável, de modo a já não serem dois, mas uma só carne. Ensinando-nos assim a nunca separar o que criastes na unidade. Ó Deus, santificastes misteriosamente a união conjugal desde o princípio, a fim de prefigurar no vínculo nupcial o mistério do Cristo da Igreja. Ó Deus, vós unis a mulher ao marido e dais a esta união, estabelecida desde o início, a única bênção que não foi abolida, nem pelo castigo do pecado original, nem pela condenação do dilúvio. Volvei o vosso olhar de bondade sobre esses vossos filhos, que unidos no vínculo do matrimônio, esperam ser fortalecidos pela vossa bênção. Enviai sobre eles a graça do Espírito Santo, para que, impregnados da vossa caridade, permaneçam fiéis na aliança conjugal. O amor e a paz permaneçam no coração da vossa filha Lara, e ela busca o exemplo das santas mulheres, exaltadas com louvores nas Sagradas Escrituras. Nela confie seu marido Iago, e saiba honrá-la com devida estima, reconhecendo-a companheira e cordeira da vida divina, e amando-a com aquele amor com que Cristo amou a sua Igreja. Nós os pedimos, ó Pai, que estes vossos filhos permaneçam firmes na fé e amem os vossos mandamentos, que se conservem fiéis um ao outro e sejam para todos um exemplo. Animados pela força do Evangelho, sejam de todos verdadeiros testemunhos de Cristo. Enfim, após uma vida longa e feliz, alcancem o Reino do Céu e o convívio dos santos por Cristo nosso Senhor. Felizes os convidados para ser o Senhor, eis o Cordeiro de Deus que tira o pecado do mundo. Senhor, eu não sou digno de que entreis em minha morada, mas dizei-me a sua palavra e eu terei salvo. O corpo do Santo Cristo nos guarde para a vida eterna. Amém. Thank you.
Oremos, tendo participado da vossa mesa, nós os pedimos a Deus que Iago e Lara, unidos em matrimônio, sempre vos sigam e anunciem a todos o vosso nome, por Cristo nosso Senhor. E agora, para a bênção final, após cada invocação, nós iremos responder: Amém. O Senhor esteja convosco. Jesus, que assistiu às bodas de Caná, derrame suas bênçãos sobre vós e vossos parentes e amigos. Amém. O Cristo que amou sua igreja até o fim, derrame continuamente o seu amor nos vossos corações. Amém. O Senhor vos faça testemunhas da sua ressurreição e vos dê esperar com alegria a felicidade prometida. Amém. E desça sobre vós, sobre esta nova família, Iago e Lara, a paz, o amor e a bênção de Deus Todo-Poderoso, Pai, Filho e Espírito Santo. Vamos em paz, que o Senhor nos acompanhe. Iago e Lara, vocês agora estão casados, Deus abençoe vocês. Termina a celebração do casamento e inicia a vida de matrimônio de vocês. Vocês entregaram para o outro uma aliança, né? Esta aliança, ela não é o casamento de vocês. É um sinal externo da verdadeira aliança que encontra em seus corações. Não permito que ninguém, que nada, venha quebrar esta aliança. Que Deus abençoe, que vocês busquem sempre esta felicidade, tá? Muita paz na vida de vocês.